Vem aí, terceiro drive-thru solidário do Rotary em Uberlândia. Um dia inteiro de doações de cestas básicas em prol da comunidade carente de Uberlândia. Este evento é uma realização dos Rotary Clubes de Uberlândia e das Casas da Amizade. Com o apoio do 36º Batalhão do Exército, Polícia Militar, Policiais Rodoviários Federais e do Container Village. Traga sua família, seus amigos, seus vizinhos, quem você quiser, mas compareça. Venha doar alimentos não perecíveis e ajudar o próximo com essa atitude maravilhosa da nossa família rotária. Preparamos uma programação completa para você e a sua família passar um dia incrível com a gente. Quer fazer parte desse evento? Quer somar esforços com o Rotary? Vai aparecer aqui o telefone. Entre em contato, venha somar, venha trazer a sua carreata. Sábado, 6 de maio, das 8 às 17 horas, no Container Village. Rua Rafael Marino Neto, 180, Caraíba.